Sound resumed. User left your channel. User joined your channel. Ah! User joined your channel. Pois é, isso. É basicamente o mesmo. Ah, porra, alterei a cena do TS. Ok. Esperem lá, deixem-me lá aqui fazer uma cena. Permissões, sim mesmo. Pacote de som. Sounds deactivated. Ok. E agora, aqui. Não sei, mano. Tenho que ver. Tenho que ver o que é que anda para aí para jogar. Que eu queira. Ou que me dê gozo. Que... muito honestamente, não sei. Não sei se algum desses jogos me vai dar gozo jogar. Queremos o Richard. Hoje não há Richard, malta. Quer dizer, pode haver. Se não houver nada para fazer com o Monte Prato. Pode haver Richard hoje. Mas já experimentei Ninjala, não gostei, mano. Tic, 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 tic. Não, ainda tenho que fazer mais testes. O Richard está exatamente igual como eu deixei. Não lhe peguei ainda. Arthur! Oh, Prata. Então. Então. Ora lá, viste o Tommy por aí. Espera aí que estou a ouvir mal. Francês! Oh, francês! Então. Oh. Francês! Então. Vocês ouvem bem? Oh, sim, senhor. Epá, eu só estou a ouvir um bocadinho mal. Pois é, que o Arthur diz que me ouve mal. Deve ser dos ouvidos. Tira a cera dos ouvidos. Olha. Mas eu estou. Oh, fala francês. O que é que é? É, eu estou a ouvir bem o francês. Bom, não sei. Eu também estou a ouvir aqui bem o Monte Prato. Bom, olha, não sei. Olha lá, o francês, viste o Tommy em algum lado? Vi, estava agora com ele. Opa, aconteceu-nos uma situação, estou assim um bocado de lá. O que é que se passa? Então acordei ali no Porto, eu, Tommy. E mais uns dois ou três, não sei o que é que se passou, perdi, tinha a lemar que tinha comprado, tinha por cima, estava personalizada. Olha, vem ali, Tommy. Estava personalizada com duas barras e meia em cima, tinha minério. Sai atrás do levante. Ouve lá, não sei. Muito estranho, pá, mas onde é que vocês foram, não se lembram? Não sei, olha, a última vez que eu me lembro de estar a falar de alguma coisa ia... E estava aqui a falar nestas ruas com o Arnold a falar sobre o casamento dele. E depois, olha, não me lembro mais nada. Mas isso é uma grande perda que acabaste de ter aí. Deste aí. Não, tem, olha lá, então vocês acordaram ali no Porto, não se lembram de nada. Acordei num barco de pesca. Oh, velho meu Deus. Olha, o francês estava aqui a contar a história agora.
acordei todo encharcado, mas ao pé de um barco de pesca, não trouxeram ali. Muito estranho. Pois, eu lá acordei tudo, ainda por cima estava cheio, fui a casa, que eu tinha o armário cheio de minérios e disse assim, bem, vou vender não, tá bem, que está aqui a estorvar. Olha, foi tudo. Tinha ouro, estava cheio de ouro, prata, cobre, chumbo, pedra, ferro, tava cheio de plantas, madeira. Madeira, então, lá, tens depois. Hã? Tudo bem? Então, e vocês não querem armas? Não querem comprar nada? Já que perderam algo. Agora, tu ainda por cima estou sem dinheiro. Comprei um barco de $300. Comprei um barco de $300. Comprei um barco de $400 e comprei uma costa de $400. Estou... Olha, e eu hoje, hoje fui lá pagar a renda da casa $500 só do meu bolso. Poça. Ai, caralho, sozinho, vou pagar? Claro, então os outros não aparecem aí. Eles ainda que não variações nem o Raul. Mas olha lá, também a tua casa, $500 é barato. 125 pago a da minha e aquilo é uma esplonca. É, barato. Barato, são barato, baratas são carochas. Que eu paguei 7.500 por aquilo. Aquela da Saint-Denis? Sei uma lá que é $15.000. Olha, a única coisa que eu vos tenho a dizer, sabem o que é, meus amigos? É que hoje vamos apanhar o comboio. Ah, eu apanhei ontem. Nós hoje vamos todos de comboio. Afinal, aqui não é mentira. Eu vi o comboio hoje. Viste? Vi. Eu já sei entre o parque apanhar o comboio. Então qual é? É, chegas ali a Rig Stations e depois vais a descer para ali abaixo e vais encontrar o comboio de frente. Ah, é? É, olha, eu apanhei o comboio ontem, assim, fui... Cheguei a Rig Station, desci sempre pela linha. Depois de passar a ponte, logo a seguir à ponte encontrei o comboio logo na estação. Pois, ele também ele aparece muitas vezes aí. Então pronto, nós pedimos lá aí. Olha, vamos ter que ir a todos à casa de banho e depois quando voltarmos à casa de banho... Vai. Queria-te mostrar uma coisa, Prada. Queria-te mostrar uma coisa. O quê? O quê, Francês? Sim, então depois mostra. Eu não estou com vontade de ir à casa de banho. Estás. Acredita que estás, Francês. É. Vamos todos em casa. As madames é que quando vão todas. Eu deixo a carro. Francês. Era que estás com vontade de ir à casa de banho. Não, mas é só de mais do que nada. É. Não tá? Já estou falando assim. Olha as senhoras rodadas. Deixa lá ver aqui uma coisa. Oh, meus caros senhores, como estão? Estão ficando com vontade. Deixa lá ver uma coisa se estou com vontade. Ora, bom dia, seu Monte Prata. Ah, então, homem, já vi que foi aceito na delegacia. Já está, sim, senhor. Sim, senhor. Não. Parabéns, meus senhores. Muito obrigado. Este senhor aqui também? Negativo. Ainda não. Ah, certo, amigo, certo. Bom, bem, de qualquer das formas, cavalheiros, é como eu vos digo. Parece que vamos terem um apagão, mas depois disso, se quiserem vir connosco, vamos fazer uma viagemzinha de comboio. Ah, finalmente! Pois, homem! Da última vez o Francês fome e não vimos comboio nenhum. Pois, homem, mas hoje em princípio há de acontecer. Em princípio. Então pronto, então eu acompanho-vos. Mas, senhor Francês... Opa! Só podia eu ouço esta voz e entra-me logo pelos ouvidos. Como estás, Cliff? Já há algum tempo que não te via. Já pensei que tivesse mudado de animal e do sol, talvez, porque já não te punha a vista em cima há algum tempo. Pois, acho que andamos desencontrados, caro amigo. Talvez sim, talvez não. Talvez seja o destino mesmo a gente desencontrar-se de vez em quando. Talvez, talvez. Bem, olha, nós vamos todos dormir numa sesta e voltamos daqui a pouco, mas daqui a pouco encontramos-nos aqui. Vamos fazer uma viagem de comboio. Com certeza, queres vir? Com certeza. Oh, claro que sim! Mano. Afinal, o Águia pode sempre ensinar uma outra coisa aqui a estes homens de Blackwater, nem que seja a viajar entre linhas férreas. Bom, eu vou preparar as coisas e a gente já volta. Certo. Então vá. Até já, amigos. Olha! Epá! Olha! Já não era a primeira vez nem a última que isto me acontecia com o Cliff. O homem é cheio de reflexos. Pois, acho que nariz, não. Uma pessoa anda aqui para levar o álbum. Bem, então até já, cavalheiro. Fico contigo agora, mais daqui nada já será meu. Até já, cavalheiros. Já. Oh, Tommy. Hello there. Bem, RR, meus amigos, é agora. Vamos esperar que o Games dê um RRzinho ao servidor. Eu verdadeiramente queria era só fazer disconnect, mas pronto. Ora lá, Madeirense, tu não vens? Ainda não, malta, ainda não vi. O gajo disse de chi. Quem é que disse de chi? Hein? Quem é que disse de chi?
O francês, não ouvi, por acaso não. Não... Dispensas também. Tá, não me lembrei, mano. Não me lembrei. Não sei se ele disse chi, por acaso não reparei nisso. Ah, desci, ok. Desci pela linha, desci pela linha. Como é que é, Dino? Bem, avisem-me quando o server estiver up, tá bem? Como é que é, Roger? O que é isto? Desci, desci, desci. Pois é, Red Dead. É preciso ter o Red Dead completo. Pá, é assim. Daquilo que eu sei, sim, Dino. Daquilo que eu sei, para já, sim, bro. Mas não tenho a certeza. Já andei. Como deve de ser, é assim. Eu já andei no comboio várias vezes. Com malta, como deve de ser, nunca, porque acontece sempre alguma coisa em que alguém cai do comboio abaixo. Mas agora que já dá para pilotar os comboios, aparentemente já não vamos ter que nos preocupar com isso. Eu sei, Dino, eu sei. Mas para já ainda precisas do Red Dead completo. O Gams estava-me a pedir uma coisa para ver se conseguia arranjar a maneira da malta que tenha só o online conseguir já. Não afundar. Ah, foi assim que morreram. Olha lá, o francês. Mas isso, tu não podes fazer isso, puto. Tu não podes ir. O barco só afunda, meu, quando tu vais para fora da cena do barco. Ou seja, tu não te podes chegar muito à margem do outro lado. Senão vai, o teu barco vai com o caralho. É sempre assim. Isso é mesmo do Red Dead. O barco só afunda nessas situações. Pá, e quando estiveres a afundar nessas situações, tipo, escreves barra barco outra vez e spawnas outro barco. E tentas te safar de alguma maneira. Vais a nadar até à parte onde não afundas e pronto. Shang-Chi. Ok, eu vou ver isso. Tá bem, vou ver isso. Quando já tiver o RR, avisem-me, please. Deixa-me lá ver. What? Que é grande as naves. Vocês não podem dar login, logon, meu. Pois, claro. Já me aconteceu, puto. Já me aconteceu isso, ó Zé. Até logo, Madrense. Já me aconteceu essa merda também, bro. Ionic, que server jogas no 5M? Ainda não joguei nenhum, puto. Pois já ainda não tenho server. Ai, deixa-me lá ver. Já houve mais bans e strikes? De geral, pensei que jogavas RP no 5M. Jogo, só que não coisa. Bora jogar Pokémon Go. Caga nesses jogos, boy. Puta, adiciona-me, mano. Mete aí, acho que é, como é que é? Já nem sei qual é que é a cena. Estou a adorar estes gajos que agora estão a fazer. Vem que é, Chico. Não, ainda não. Passamos pelo Inácio. Não. Olha lá, já está up o server ou ainda não? Avisem-me, por favor, quando já tiver. Please. Please, Arino, Mr. Arino. Tá bem. Não, eu dizia, era para pôres aí o meu, que assim adicionavas-me já. Não há comandos para isso.
Discord. Qual é o teu código? Acho que tenho que fazer tipo... Pá, já não me lembro qual é que é a cena, mano. Há um comando qualquer que me mete aí o coisa. Acho que é ponto de exclamação friend code. Acho que é isso. Ponto de exclamação friend code. Acho que é isso. E dá. Foda-se, mano. Nunca mais, bro. Já está ou não? Não? Ok. Como é que é, Rich? Já está, bro. Ainda não. Eu tenho que ver isso ainda, mano. Ainda não vi isso, não me espalhes. E yeah, é um bocado estúpido isto. Agora que eu estava a ver o que este gajo estava a escrever. Bem, vou entrar no server, mano. É que tu. É que... Ah, ok. Então 11. Acho que já deve estar. Já deve estar, porra. Está a dar só com o 9 ano. Pronto, olha, vou entrar. Ainda não deu? Pronto, olha. Vou entrar outra vez. Não sei. Tenho que perguntar ao Games. Deixa-me perguntar ao Games se ele já deu. Que este não é dos automáticos. Season 4 da OT, bro. O Eren deu uma volta de 360 graus, fica no mesmo sítio, o Atómico, by the way. É uma de 180. A malta que mete sempre esse erro. O tempo está diferente? Pois não sei. Tenho que ser é pelos IDs, mano. Pelos IDs é que vês que o server já deu restart. Não, ainda não deve ter dado. 46. É porque ainda não deu. Não sabias, mano. Mano, eu... Eu sou capaz de ter sido dos portugueses que mais jogou SOT desde sempre, mano. A cena é que caguei naquela merda porque aquilo já era uma estupidez pegada, mano. Aquele jogo, eles mataram o jogo, literalmente. Tipo, o PVP. Foda-se, mano, estás a brincar. User left your channel. Yeah. Não estou a perceber. Agora tenho que dar coisa ao TS outra vez. User left your channel. Até o final, é agora ou como é que é? Está tudo a sair? Estou com medo. User joined your channel. Well, ain't that just a heck of a beast? Bem, não consigo perceber se isto vai RR ou não. Vai dar RR entretanto? Foda-se, então, final, mesmo. Não, estou bem confuso. Tipo, não sei o que é que está a passar. Como é que isto vai dar RR? Deixa o Crow ainda cá está dentro. Oh, mandei parar, tá. Oh, búfalo, és tu. Sim. Então andas todo encasacado agora. Estou-me a adaptar, senhor. Estás a adaptar? Sim, cortei o cabelo. Olha lá, por acaso tenho uma coisa para te perguntar. Sim. Sobe aqui no cabelo. Olha lá. User joined your channel. Epá, tive uma conversa com uns homens sobre aquela questão daquela Mauser que tu compraste sem querer. Sim. A quem é que compraste isso sem querer? Foi ao Texas. User left your compraste channel. Ao Texas. E o senhor Texas onde é que a arranjou? Foi lá buscá-la? Não sei, senhora. Isso eu não saber. Eu também nunca mais ter visto esse homem.
Então olha lá, e uma coisa, e o teu amigo Ninho não tem envolvimento nenhum? O Ninho? Sim. Foi a ele que eu dei a arma depois. Ah, deste a arma depois? Fora. E ele deitou-a fora? Não sei. Disse para ele deitar. Certo. Olha, mas tenho umas coisas a falar com o senhor. Então, que coisas? Aconteceu uma coisa que eu falo temia há muito tempo. Qual é que foi a coisa? Ontem mataram a raposa. Mataram-no? Como? Mataram aqui, no meio da cidade. Mas quem? Sabes? Dois delegados. O quê? Então, mas como sim, é que isso aconteceu? Quem é que era o senhor? Se chama Arnold e acho que foi o Billy. Mas porquê? Não tenho certeza. Não sei ao certo, senhor. Mas eles estão revoltados lá. Bem, tenho que ir falar com eles para perceber o que é que se passa. Os indios já queriam vir aqui e matar toda a gente. Pois, tens que os acalmar. Porque isso, certeza que foi um mal-entendido e não se percebe a razão. Eu depois vou falar com eles e vou tentar esclarecer. De qualquer das formas. Os indios agora querem matar homem branco. Os índios agora querem matar homens brancos? Sim, eu não sei o que fazer, senhor Mandei Prato. Bem, depois temos uma conversa com eles. Mas olha lá, uma coisa muito importante. O quê? O que é que tu sabes sobre o italiano? O italiano? Sim, o... Francesco? Sim, exatamente. Na verdade eu não sei muita coisa. Conheço de aqui da cidade, mas... Não sei ao certo o que ele faz. E sabes se ele tem envolvimento com as armas ilegais? Não sabe, mas uma vez ele me ter perguntado coisas sobre isso. Foi? O que é que ele perguntou? Já há muito tempo. Eu sabia onde se fazia armas. Claro. Certo, está bem. Eu sei onde fica, mas não disse nada a ninguém. Sim, fizeste bem. Nem digas, nem fales sobre esse assunto. Senão vão-te apanhar no mesmo... Eu não digo nada disso, senhor Mandei Prata. Não me envolvo nisso. Espera aí. Mas agora Búfalo não sabe o que vai fazer. Não preocupes, Búfalo. Pessoas de Yogan querem matar aqui os homens brancos. Bem, tu sabes onde é que é o acampamento deles? Sim, sei. Pronto, então temos que lá ir. O rapaz já morreu. Eu primeiro vou falar com os legados e depois... Vamos lá ao acampamento dos índios. Está bem. Eles me disseram que queriam falar com... O Marshall. Certo. Falar com o Marshall não é bem o mesmo que andar aos tios a toda a gente. Não. Eles disseram-me... Que... Dá-me só um segundo. Amigo, viu o Arnold por aí? Por acaso não o vi. Certo, precisava de falar com ele. Quando o vir, diga-lhe que eu preciso falar com ele, está bem? Está bem, eu digo. Pronto. Sim, Búfalo, continua. Eles dizem para eu falar com o Inácio para falar com eles. Eles querem falar com o Inácio. Eles me perguntaram quem ser o delegado maior. Ora lá, Cliff. Sabes alguma coisa sobre uma revolta dos índios? Ou alguma coisa que se pareça? Parece que existe alguma coisa a parar sobre Blackwater. Mas talvez a gente possa falar num sítio mais refundido. Certo, bem, então. Vamos embora. É melhor entrar, Richie. Não sei se vai haver RR sequer. Búfalo, sobe aqui. Eu sou o Búfalo. Talvez seja um homem que siga os teus ideais. Dará para confiar. Sim, acho que sim. Bom, é que eu já não tenho muita bala de prata no meu tambor. Não vais precisar. Ótimo. Bem, de qualquer das formas, Búfalo, podes confiar no Cliff. Conta-lhe o que é que me estavas a contar. Nem todo que bom, mataram a raposa. Pode ser de confiança. Continua, Sr. Búfalo, não liga a uma carcaça velha. Diz lá, Búfalo. Não sei se sabem, mas ontem mataram um índio aqui em Blackwater. Foi cancelado, podes entrar. O nome dele é Raposa. Foi um delegado, aparentemente. O Arnold. Foi o Arnold ou foi o Sr. Bill? Eu não sei quem foi, senhor. E quando eu cheguei lá, estava lá o corpo dele e de urso. Vamos por aqui. Estavam os dois no chão.
Qual urso? Urso é um de tribo também, de Hogan. Certo. Ultimamente, sabes, aí parece que os teus compatriotas andam a andar muito mais pelo Blackwater do que antigamente. Pois, eu já reparei. Alguma coisa deve ter acontecido no acampamento para eles estarem todos a vir parar aqui. Qualquer dia começam-se a erguer mais tendas do que... casas. Casas em tijolos de mãos de homens brancos. Talvez esse seja o meu medo de voltar a pairar essa situação em Blackwater. Scanangua. Conheces também? Sim. Quem é? Um índio novo. É um apache. Bem, já só me faltava ver apaches aqui. Bem, Clive, talvez tenhas razão. Acho que estamos com um pequeno problema. Ora, ora, Águia. Afinal de contas, sempre... Nunca pensei que fosses concordar com os ideais do velho Clive. O problema é grande. Tudo em demasia acaba por... desbalancear as coisas. A balança só tem dois pratos, Águia. Se um deles fica mais pesado do que o outro, deixa de ser uma balança equilibrada. Concordo. Bem, de qualquer das formas, Búfalo, o melhor é tomarmos este assunto como um assunto de extrema importância. É melhor resolver isto rapidamente antes que haja sangue derramado de ambos os lados, não era isso? Sim, que eu, não queria isso. O Búfalo queria paz com o homem branco, não queria guerra. Eu sei. Bem, mas depois do que aconteceu ontem, meus irmãos estão revoltados. Eu sei. Não te preocupes e diz-lhes que eu vou falar com eles a vir lá ao acampamento. Está bem. De qualquer das formas, é melhor terem cuidado. Vamos dizer que os seus fiéis companheiros de montanha... Como é que é, PRT? Se calhar andam a esticar um pouco mais a corda dos seus arcos do que deviam. É melhor teres calma, Cliff. Não me parece que isto seja um problema diplomático, não para já. Mas, senhor Cliff, eles... Boa, eu não eles sabia aqui que foram a gente as vítimas. Pelo que eu sei, um dos delegados estava a tentar apanhar a raposa com uma corda. Bem, por alguma razão devia ser. Búfalo. Ele estava a falar com o senhor Chaparro. Eu não sei ao certo o que aconteceu. O homem que me podia dizer está morto. Certo. Bem, eu depois vou ter uma conversa com eles. Está ali o Sr. Raul, deixa-me ir falar com ele e chamá-lo para aqui. Opa! Oh, Sr. Búfalo. Olá, Cliff. Pegue! Passeio de comboio. Sr. Búfalo. Obrigado. Sr. Búfalo. Ah, confundi o homem, desculpa. Afinal, parecia-me o Sr. Raul, mas não é. Bem, de qualquer das formas... melhor é esperarmos aqui pelo resto das pessoas. Ainda está de noite, quando alvorecer podemos começar a viagem. Onde é que vamos apanhar esse tal comboio, Águia? Bem, daquilo que eu sei, talvez ali para os lados de Rig Station ou mais para o fundo. Certo. Não sabia sempre, Denise, agora estava a prestar um bom dólar. Em caminhos ferros! Valha-me Deus, mas este homem é doido. Homem! Calma com a carroça! Merda! Corre! Bem, parece que já não vais a tempo. Bem, não me parece que vai funcionar. Bem, é melhor deixá-lo ir. Talvez. De qualquer das formas, como te estava a dizer, talvez em flatnecking tenhamos mais hipóteses de encontrar o comboio. Deixa que eu resolvo isto com os índios. É melhor os legados não se meterem por já. É, talvez tu que és a razão desta nova expansionismo da América em que os índios também podem tirar homens de grande sabedoria e de classe. Talvez fosse melhor falares e dares alguma luz no seu caminho.
Bem, Cliff, vou interpretar isso como um elogio. Agradeço-te imenso as palavras delicadas. Nunca fui muito bom contar. Já sei. Bem, onde é que anda o Tommy? Ah, está ali o francês. Deixa lá, homem, não faz mal. Estão ali. Meus senhores. Tu tens laços ou fala ali com o Cliff? Tenho, tenho. Devo ter lá dentro, deixa-me ver. Tommy. Oh, Sr. Murilo, como está? Avôzinho, eu queria um arcojito. Ah, então venha ali connosco. Vamos lá, vamos Cliff, lá. Espera aqui. Como é que está? Tudo bem? É um Shire, mano. Aquele cavalo não é muito bom, mas é grande só. Sim, sim. Bem, cavalheiros, então, é um laço, não é? Um laço, sim, senhor. Um arco. Deixa eu ver se não aqui. Ah. Veja se tem um arco reforçado. Um arco são. Um laço são 10 dólares, ao francês. É um laço reforçado, é isso? Sim, 10 dólares. Toma lá, pera aí. E um arco são 6, ao senhor Murilo. Tenho aqui também. Toma, 10 dólares. Muito obrigado, francês. Toma. Aqui tens. Obrigado. Arthur. Operado, depois tenho que falar contigo sobre isso. Sobre isso o quê? Sobre os arcos. Oh, ah, certo. Aí de fora. Mas sim, senhora, você agora é... Senhor Murilo. Um arco daqueles mesmo bonzinhos. Homem, oh, esses bonzinhos nós não vendemos aqui. Só temos os normais. São 6 dólares, amigo Murilo. Quanto? 6. Pois, eu percebo. Pronto, eu deixa de coisas. Eu passo mais daqui a pouquinho. Tá bem. Até já. Você está a comprar a munição, isso vai variar. Não tenho a arma agora. Por acaso, queria uma arma. Nós temos balas aqui, precisam de balas de revólver. Preciso de balas e armas. Que armas é que queres? Olha, que a rota lhe mate, já vou na quarta a combate e aquilo, ouve lá, aquilo... Tens de avançar um bocadinho, francês. Tu andas-me a vender armas com 2 V's? Ah, não é com 2 V's, homem, que elas não vêm parar ao meu bolso. Pô, queres então uma não sei mate, que não é? Que vão parar, de certeza. São 30 dólares. Francês. Ok, então... Tenho aqui. Vou abaixar. Olha, e quanto é que são 30 balas disso? 30 balas, deixa lá ver. Ora, boa questão, que eu agora fiquei aqui sem estoque nenhum. Ah, mas eu posso comprar aqui o Euclides? Pois, o melhor eu acho que é que... Não sei, não tenho a certeza. Não comprei balas. Depois o Euclides não gosta de passar sem ali. Olha, ó francês, traz-me 32 dólares que eu dou-te aqui, todas as que tenho aqui. Quanto é que tens aí? Tenho 12. É pá, o filho está cá. Então o que é que queres? Então ele vende a 2 centavos. Então 2 centavos cada. Ah, 2 centavos cada. Pá, traz 31, vá. Vai lá buscar. Okay. Não está nada a falar sozinho. Olha, e uma coisa. Comprar. Tens... deixa-me cá ver. Shotgun também? Shotgun, quê? Balas ou uma shotgun? Uma shotgun também. Tenho uma shotgun aqui, sim. Deve ter. Quanto? Deve ser 90 dólares. As que eu tenho aqui são 90. Ui, então fica para amanhã. Vou só comprar essa arma, então. Está bem, então vá. Até já. Olha, até já. Não, estou mais interessado em ver o que é que se passa nestas coisas. O laço, 10. Não. O arco não fazemos. Os homens dizem, só os índios. Ah, mas não havia aí arcos. Reforçados não. Ah, é que basicamente há bocado tirei um homem que queria e eu vendi-lhe a 10. Pensava que vocês tinham aí, então vendi o meu porque não estava aqui ninguém. Não, nós não fazemos isso. Não acreditas. A conta é que é o normal, é 6, não é? É 6. Depois tenho de arranjar um. Está bem. Olha, só tinha mal. Imagina que não tem mal. Homem, já encontrou o Sr. Arnold? Não. Não tem nada. Então precisa de alguma coisa aqui da loja? Não, íamos passear. Ah, pois é verdade, temos que ir. Pois, olha, também eu. Estou aqui à espera destes senhores aqui atrás. Estou à espera que o senhor francês me traga os 31 dólares para lhe dar ao mato. Pode-me dar a última página do jornal? Ele, para mim. Sim, ele foi ao banco. Mas o quê? A última página do jornal? Pega, aí tens. Obrigado. É esperta, mas houve uma coisa.
Habitua-te a ganhar a vida, porque nem toda a gente vai dar de bom grado as coisas, rapazola. Como era só uma última folha do jornal, também não é preciso isto. Vai! Pronto, pronto. Não sejas demasiado duro com ele, que ele é bom rapaz. A minha mãe também diria o mesmo, águia. Até conhecer o verdadeiro eu. Acredito. Bem, vamos esperar que o francês chegue para lhe vender a arma e depois vamos embora. É preciso encontrarmos o comboio, daquilo que eu percebi. É sim, à partida, todas as indicações dele é só descer, não é? Sim, mas não sei se ele lá está, vou ser sincero. Eu apanhei-o por aí hoje de manhã. Sim, sim, ele depois quando vim da mina, já não estava lá. Ah, não? Bom. Não. Está bem, vamos o encontrar de qualquer das formas. Bem, se permitem, deixem-me tirar aqui as facas. Bom, e o que é que mais sabemos sobre esse tal comboio? Onde é que ele vai dar? Bem, segundo aquilo que sei, a linha tem dois circuitos. Um deles passa por Valentine e o outro vai dar a Saint-Denis. Não ouvi dizer que houve um comerciante que agora se estabeleceu em Rhodes. Certo. Pelo menos lá conseguimos comprar provisões, se precisarmos. Eu também tenho a mansão lá perto, portanto, também podemos lá ficar durante a noite. Se eu preciso. Vai ser uma viagem engraçada. Sim. Será que temos que levar carroças para tal, ou basta só os cavalos? Bem, daquilo que sei, acho que podemos ir a cavalo até à estação. Pelo menos não há de ser muita a distância, mas se quiserem eu posso levar a minha carroça. Aliás, é melhor levar a minha carroça. Antes que corra mal. Vou tirá-la, aguardem aqui. Certo. O cavalo branco não é bonito? Pois é, e o meu também. E a gota, temos que ver depois. Meus senhores, será? Já obrigado pelos 8 meses, meu filho. Mano, o que tens as letras em japonês? Obrigado, Sereja. Obrigado pelos 8 meses. E que de certeza que não me faltavam madames. A pá, sério? Então, exato. E eu fiquei, opa, até lhe fiz uma serenata aqui à porta do motel. Só depois vim a descobrir no dia a seguir que ela namora aqui no hotel. Ó francês. Diz lá, francês. Tu não precisas de serenatas, não precisas nada disso. Ouve lá, mas cantei-lhe. Ouve lá, cantei-lhe uma música, percebes? Qual música? É pá, uma música que escrevi para ela. Ouve lá. Canta lá. Bons olhos te vejam. Quem é a mim? Madeirense. Achas que sim? Pois, acho que sim. Vais de férias, não avisas ninguém, apareces passado uma semana, não dizes ninguém, não vens ver os teus velhos amigos à loja. Pois, também pelo que me pareceu, os meus velhos amigos também não se lembraram muito de mim enquanto eu tive de férias. Ai não! Está bem. Parece-me justo. Não ficou nada. Francês, continuando. Francês, tenho a arma para ti. Tenho aqui o dinheiro para ti. Toma lá $30. Toma lá $30. Até me cheguei para aqui. Tenho uma música e já não me lembro muito bem, mas aquilo era... Néguia. Estava aqui me levar a passear. Eu também tenho ouvido isso. Agora vamos para o comboio assombrado. Cavalheiros, vamos embora. Não vai assombrado nenhum homem, acredito, isso são lendas de salão, homem. Há de ser algum bebê que nos vai assustar agora. Talvez ao miúdo sim, mas agora a nós. A mim não me assustar, não tenho medo dessas coisas? Claro que não. Bem, estamos prontos, portanto.
Vamos então, Sr. Mão de Prata. Está ali a carroça. Alguém sabe do Arthur? Toma, viste o Arthur? Já ouviste as vozes que ecoam em Blackwater de crias assustadiças e a chorar? É uns fantasmas, rua. Está calado, meu, que fantasmas! É fantasma, sim! Coisas de salão! Não vai nada! Está bem. Já falei com a Elizabeth. Quem é a Elizabeth, homem? É a criança que morreu enforcada dentro dos alunos. O quê? É verdade? E era pequenina. Uma coisa... Uma coisa... Ai! Então! Para dizer disparate, sã. Quer assustar-me a Blackwater inteira ou quê? Está bem baixo os problemas que a gente tem com esses nativos. Uma coisa... Vai! Ouve! Então pergunta não, ouvido! Pergunta não, Francisco, não ouviu também! Mas que índio! Mas sabem lá o que é que se faz por aqui em Blackwater? Oh, Cliff, não assustes o rapaz! Tommy, entra dentro da cabeça. Olha aquele assim. Para a porta. Não assustes o rapaz, pá. Bem, cavalheiros, vamos começar a andar. Estava a esperar que o Arthur aparecesse, mas não sei onde é que ele está. Francês! Estou eu! Anda lá! Mais um segundo! Gostava de saber o que é que se passa com o Madeirense. Eu não tenho visto para estas bandas. É, acabou de passar por nós de cavalo. Estava aí a falar com o francês. Posso estar enganado, mas acho que são problemas do coração. Pois, talvez. Aquela mulher não lhe fez nada bem. Até mas pronto. Vamos dizer num blindado. Como é que é, Rubenex? Sim, francês, entra lá. É para não perderes a arma que eu acabei de vender. Nossa. Vai aí dentro, está aí o miúdo. Só colocar aqui as medições. É francês, e veja se consegue meter algo nessa cabeça oca. Fantasmas, bebê. Tu não ouviste, francês? Ouviste para o fantasma pequenino? Uma vez também fui à mina e houve um suposto demónio que falou comigo. Um demónio? Mas toda a gente agora vê fantasmas e demónios? Já foi há muito tempo. Eu só ouvi a Elizabeth. Talvez devam andar a ver whisky a mais. Ou então se calhar andavam a ver moonshine por engano. Provavelmente. Senhora, deixa-me passar. O fantasma ouviu. Bem. O que fala é essa, Francisco? O quê? Que fala é essa? É uma lemá. Uma lemá? É, bebi. Ah, muitas graças, senhor. Graças. Bem. Olá, vocês não, já deram um dólar aqui. Oh, Madeirense. Não te preocupes. Vamos andar de comboio, não queres vir? Não. Tenho outra coisa para fazer. Certo. Murilo! Vocês já deram aqui então, um dólar aqui ao senhor do banco. Vamos no comboio. Coitado de trabalhar então, de noite. Não queres vir connosco? O sei lá, estou aqui a trazer pessoas para lhe dar todas um dólar, hein, que ninguém que o Alcides não lhe paga. Já lhe dei, alguém que dê, já lhe dei um dólar. Eu vou dar uma um dólar aqui, não custa nada e ajudai o homem. Vem, toma lá, homem. Quanto é que você vai depositar, hein? Já depositei, toma lá a comissão. Já? O quê? Sim, o homem que está ao teu lado, ele aceita. Ele não te paga, pá. O Alcides, vê lá se pôs olhos nesta boa ação do dia, hein? Vê lá se começas a pagar o homem. Senhor Billy! Sim, senhor, como é que chama? Ainda bem que me encontra por cá. Sim, senhor. Diga, homem. Precisava mesmo de falar consigo. Não, não quer vir connosco? Vamos num passeio. Passeio? Sim, vamos encontrar o comboio e vamos tentar fazer uma viagem de comboio agradável. Vamos lá. Mas, ó, senhor Billy. Diga. Já ouvi dizer que há uns relatos que os índios andam revoltados com uma situação que aconteceu aqui. Ora, revoltados? Essa. Revoltados como? Supostamente houve um homem deles que morreu, ou pela sua mão ou pelo Sr. Arnold. A minha mão? Sim, era isso que impossível. Eu queria falar consigo. Impossível. Daquilo que eles disseram foi que o Sr. Billy ou o Sr. Arnold tinham tido um envolvimento na morte de um homem. Um raposa. Não. Falei com esse senhor raposa, mas sempre me pareceu um homem digno. Certo. Nunca tive qualquer problema com ele. Bem, então parece-me que é uma situação que eu vou ter que esclarecer com os índios para ver se eles acalmam os ânimos. Pior que tu. Não há ninguém para falar com esses vermes. E se vamos andar de comboio, vamos dar de roupa. Bem, senhoras. Vamos a bordo da carroça. Vamos lá.
antes que o carvão se apague. Tommy, estás aí dentro? Fantástico. Entra. Tommy, desapareça. Opa! Oh! Olha como é boa, Tommy. Aí, olha aí, Tommy. Miúdos. Meus senhores, comportem-se. User joined your channel. Bem, vou apinar lá, fui só tocar de roupa. Quem é que está a cantar? Fora, é impressão minha ou estou a ouvir cantoria? É um índio, de certeza. Quem está a cantar aí fora? Ora, ora. Opa! Parece que o homem estava distraído. Oh, velho, meu Deus. Francês, deste aí. Deste aí, homem. Já está. Bom, podes subir. Podes subir, homem. Sobe. Francês. Mas você vai descer ou não? Ele já desceu. Agora precisa é de subir. Ele já desceu, homem. Estás a ver? Sobe tu. Francês! Bem, vamos lá, desculpe lá. Entra aí dentro da carroça. Eu pensar no que eu ia fazer a seguir. Entra bem, na carroça, homem. Mas nada com banho? Não, não, homem! Tens que andar, senão. Viagem, vais aí de lado. Mas só dá a apanhar a fresquinha. Francês! Estás lá? Estás dentro da carroça? Estou ao lado. Bem, cavalheiros, vamos embora então. Devagarinho. Bem, mas para não ver desastres. Viagem. Vamos tentar encontrar o comboio. Já andamos para fazer isto há imenso tempo. Tentar encontrar um comboio. Essa. Os horários, segundo percebi, são um bocadinho irregulares. E de qualquer das formas, com o clima a aquecer na cidade, não nos faz mal nenhum ir. Bem, mas senhor Monte Prata. Outro lado. Sim, Billy. Conte-me lá essa história. Bem, daquilo que eu percebi, o senhor Buffalo falou comigo e disse-me que os índios andavam a ficar um bocadinho pouco simpáticos, por causa de uma situação que aconteceu em Blackwater entre supostamente o Sr. Arnold, você e o Raposa. Bem, não sei se o Sr. Billy sabe de alguma coisa. Não, não sei de nada, até há já algum tempo que não falo com esse Sr. Raposa. Bem, pois é, eu também não sei. O único problema que aconteceu com esses tais nativos foi que parece. Entra, Arthur. Senhor Chapada, estava perto da loja. Ah, entra lá aqui. Entra lá aqui. Entra lá. Não é preciso, homens. Oh, meu Deus. Entra. Era só preciso. Era só preciso. É, pronto. Lá para dentro. Abre a porta. Vai, Tommy. Quantos são dentro da carroça? Dois. Sobe. Não, dois. Sobe, Tommy. Ou vai dentro da carroça, se quiseres. Querem cá fora, querem ver a vista toda. Bem, vamos embora, cavalheiros. Vamos lá. Como eu estava a dizer, os índios andam a ficar um pouco nervosos. Eu hei de ir falar com eles ao acampamento, garantir que não acontece nenhum desastre. Como da última vez, não foi, Cliff? Bom, não diria. Tinha sido algum desastre, águia. Pois, na tua perspectiva, se a reserva tivesse sido toda queimada, era um favor. As minhas mãos nunca tocaram em nada. O Criador assim o sabe. Bem, devagarinho. Antes que haja algum desastre. Não são poucos os desastres de carroça. Mas quem é que lhe disse? Quem que falou consigo, Sr. Irmão de Prata? Foi o Sr. Buffalo Branco, Billy. Tenho que falar pessoalmente com esse homem que está a pôr o meu nome em maus lençóis. Não me parece que ele o queira fazer propositadamente. Ele disse-me que foi isso que os índios lhe disseram. E que ele estava preocupado com a situação. Parece que o Sr. Buffalo finalmente tomou a atitude certa. Foi tentar adaptar-se a este mundo em vez de estar contra ele. Acho que quanto mais índios tentarem opor àquilo que está a acontecer, pior vai ser para eles, na minha opinião. Claro. E dito isto, como antigo nativo. No outro dia viu o Buffalo, antes que apareceu um índio. Sim, ele parece que já está a mudar. Bom, acho que faz muito conta, bem. Daga. Parece que consegues proliferar muito mais a tua mensagem do que qualquer um de nós, não? Pelo menos eles a mim aceitam-me.
Não queres ir agora ali pela linha? Ou vais por aqui? Vou por aqui, é mais seguro. Se encontrarmos o comboio de frente na ponte... Bem, acho que não preciso vos dizer o que é que ia acontecer. Vamos conhecer o criador. De qualquer das formas. Senhor Billy. Senhor. Eu acho que não foi o Sr. Billy que conheceu, ou teve o prazer de conhecer, uma senhora que encontramos ali na cidade há pouco tempo. Arthur, estás aí dentro? Estou sim, estou sim. Lembras-te da Safira? Ora, se diria ela, maçãs, peras, cenouras... Ai, a Safira maluca, aquela que não gosta de comer coisas, carne? Sim, eu tive uma conversa com ela, aparentemente ela consegue falar com animais. Sim, já ouvi índios a pensarem o mesmo e que tivemos que pendurar de cabeça para baixo. Foi aquilo que sugeriam. Ouve lá, esta cidade está toda maluca. Aquilo parecia um ato de bruxaria, então a dizer que vamos ir para o comboio. Minha égua, a Jacinta, não gosta de mim por causa do nome. É como se Jacinta fosse um nome feio. Sim, ela também me disse que o nevão testava. Não se sentia bem em ser o meu terceiro cavalo. Onde é que isso já se viu? Pois eles batem a ovelha. Já o búfalo no outro dia virou-se para mim. Ah, senhor francês, vamos ali ter com um osso grande que eu vou-lhe mostrar se você parar à frente do urso, ele não lhe faz mal. Que é para provar que o urso tem... Homem, mas não... isso eu confirmo-lhe que acontece. Acomodarei. É, eu também confirmo que acontece. Sei lá, ele parou ali à frente do urso, virou ensopado. Quase. A sorte é que eu tinha uma arma e matei o urso. Bem, mas de qualquer das formas eu já vi o madeirense fazer isso. Digamos que foi um ato estúpido de madeirense, mas nós já estamos habituados, mas nós confirmamos que acontece. Os ursos não atacam de frente, aparentemente. Bom, eu acho que isso também irá depender muito da trauma que cada um tiver. Bem, lá nisso tenho que concordar contigo. Se fosse a tua, estavas tramado, Clint. Oh, meu lá agora queres ir aqui pela direita? Se passou. Mas tu que disseste, não foi francês, que era por aqui. Nós apanhámos o comboio aqui. Mas eu sugeri a tu ir lá pela linha. Qualquer coisa desvias-te muito rápido. Mas de que lado? Sempre em frente. Ah, pois, mas agora ali divide-se, né? Pois. Eu hoje de manhã deixei o comboio pela aqui. Pela linha. Tá louco, homem. Deixaste o comboio aqui, mas para esse sentido que estás a ir ou para o sentido contrário? Contrário. Hoje é que ele vem no sentido contrário, exato. Pronto, então agora é apostar. Quem é que aposta mais do lado esquerdo? Agora uma questão de... Eu acho que ele é pelo lado direito. Sempre vi pelo lado direito. Deixa-me pensar. Que dá mais? Vamos parar e vou abrir o mapa. Eu vim de Rhodes, apanhei o comboio em Rhodes. Talvez a coisa certa a fazer é seguirmos a linha até Rhodes, não? Sim. Se apanhaste em Rhodes, então é para a direita, não é? Talvez. Pois, mas é que o problema é que ali na esquerda também vai para a direita. Esta linha de comboio é um pouco para consulta. Pois, quem construiu isto de facto não era um bom... Não. Era um bom projetor de linha férrea. Serias tu que conseguias pegar e construir uma linha férrea? Eu não disse isso! Talvez com as vossas habilidades de falar com os animais podiam pôr ursos a cortar ferro, não? Será que demorava muito tempo construir uma ponte do Blackwater até Saint-Denis? Não sei, miúdo. Talvez se falares menos e começares a cartar para a ponte, demore menos. Tommy. Isso. Achas que era possível uma construção dessa envergadura? Não sei. Bem. De qualquer das formas, ouvi dizer que o Saluna em Rhodes abriu definitivamente as portas. Sério? Sim. Ora, isso sim são boas notícias. São boas notícias, homem. Bill, parece nós temos que mostrar então como é que se pinta dentro do salão. Lá, quanto é que Rhodes, Rhodes. Boas memórias, Rhodes. Não me importava nada de voltar para lá. Rose! Eu não sei, mas o que é que vocês acham que é ter boas memórias de algum lado? É porque vocês nunca meteram umas botas em cima de Valentine. Cambada de coelhos. Valentine, sem dúvida. Bem, não era propriamente o sítio mais agradável, mas algumas saudades me deixou.
Mais agradável, eu não me queixo. Poderia voltar lá a qualquer momento. Bem, não estamos muito longe de lá, mas... parece que o mais inteligente a fazer seria seguir para outro. Calma, é, a ideia é manter-nos aqui dentro. Sim. Vamos devagar. Aí dentro, rapazes, está tudo bem? Está tudo. Balança um bocado, mas... O quê? Esse senhor aqui à minha frente, ao lado do cliff. É o delegado. O que é o delegado? Joaquim. Ah. Bem, parece que hoje em dia em Blackwater há mais delegados do que pessoas. Não é verdade? É verdade, é verdade. Billy, Cliff, Joaquim. Bem, em vez de delegado já, mas será que todos fazem cumprir o dever? Por aquilo que me conta, se realmente o meu camarada. Rapaz, não me estejas a mexer nas costas. Não estou. Nesse tal. Morte. É que estás por fazer cócegas. Oh, Tommy, passa qualquer coisa aqui para trás. Deixem o Billy falar que eu não ouço, homens. Quero tratar dessa situação. Desse homem que. Morto. Estou aqui a pensar. Quem? Qual deles, Gams? Eu sei que não fui. Mas esse homem. Arnold, tenho que falar com ele. Bem, o melhor é resolvermos isto tudo. A conversar. Antigamente em Valentine, como o Cliff gostava, bastava um homem ir contra o outro e desatavam aos tiros. Sempre achei aquilo uma selvajaria, mas... Oh, diabo! Bem... O que é que foi? Tomem. Eu vi dizer para você estar quieto, mas pronto. Estão todos bem aí dentro? Está tudo bem aqui dentro. Eu acho que o Tommy acabou de matar um pássaro. Olha, Tommy, para de mexer nas armas do homem. Armas dentro de cobra, senhores. Só uma coisa, não estava aqui o francês connosco? Agora que falas nisso, sim. Bem, de qualquer das formas, o homem há de... vir ter connosco a Brose, presumo. Ele sabia que íamos para lá. Eu acho que esse senhor também quer boleia. Não, voltou não. Para trás. Acho que se assustou com a sua cara. Olha, peraí que ele voltou. Cuidado. Homem. Siga o seu caminho. Ele deve pensar que conhece alguém daqui. Pois, não sei o que é que ele está a fazer. Vou acelerar o passo. User joined your channel. Bem, vamos aguardar pelo francês. O passo mais reduzido pode ser que ele nos alcance. Ninguém reparou quando é que ele decidiu saltar fora? Não. De facto, não ouvi. Bem, também não ouço o comboio. Acho que nos espera... Ai! Ai, caralho! Porcaria da pedra. Bem, ninguém sabe nenhuma música. Pelo menos não vamos todos a dormir aqui. Uma música? Sim. O Johnny... é que era bom para isto. Era ótimo ter aquele homem nas viagens. Ande lá, Tommy. Eu não sei, não sei se para cantar. Tommy. Oh, Tommy, tens de cantar aquela música que cantaste lá na tua casa. Quando estavas comigo e com o francês em Saint-Denis. Não lembro como é que era. Pois bem, aí está o problema. Lembro-me de tu cantares lá naquele arco. Quando nós estávamos a falar para onde tu ias levar a tua menina. A Aster. Não sei, não sei qual é que é, mas não estás bem a falar. Estás tímido. Como é que está essa situação? É a Aster ou a Aurora? Aurora não, ela é maluca. Credo, essa miúda tem o diabo no corpo. Uma vez tive que a amarrar porque queria-me tocar nas armas e começar a disparar. Nunca vi uma miúda assim. Parecia que estava possuída por alguma coisa. Eu ainda não sei quem é essa miúda.
Ainda só conheço a Aster de ver com o Tommy. Olha, não sabem, conta uma coisa estranha. Sempre que passo aqui penso naquela casa vermelha. Quem é que será que vive ali? Bem, podemos sempre ir a bater à porta, diria eu. Portanto, a tua ideia é ires bater à porta de... Podes ser recebido com arma na mão, homem. Homem, nós somos quantos? Sim, e vais assustar as pessoas dessa maneira, tens três delegados numa carroça. Três delegados dentro de uma carroça. Qualquer coisa, o Cliff deu o jornal ao Tommy. Nós podemos dizer que é hora de entregar o jornal de manhã. É o menino dos jornais. Bem, no outro dia o Raul falou-me de um miúdo que chegou à cidade. Parece que o sonho dele é ser delegado. Vocês não fazem mais nada se não aceitar crianças com sonhos estúpidos. Eu Deus queira que o miúdo não... O meu sonho é estúpido, prata. E então, Billy? Parece-me ser um pouco... Olha lá, isto vem aqui atrás, não, Francisco. Medricas para tocar, mano. Policial, Francês, só... Francês! Eu acho afinal, que ele... perdeu. Ela até ia passando por nós sem nos ver. Então, caíste da carroça? Epá, não, pá, havia ali umas maçãs para apanhar, aproveitei e apanhei no caminho. Então vá, só outra vez. Vamos lá, eu deixo aqui a carroça e depois já cá venho buscar. Vamos lá. Vamos. Billy, pode esperar. Ó, Francisco. Já, diz lá. Canta lá aquelas músicas que tu sabes cantar. Desculpe lá. O que é que aconteceu? Só outra vez. Vamos lá. Sim, como eu estava a dizer. Opa, isto é força do hábito. Está sossegado, homem. Agora estamos brincalhões. Vou cá dentro, ponto. Pronto, parece-me boa ideia. Bem, como eu estava a dizer. Sim, conta, Billy. O miúdo. O miúdo pediu para falar com o Marshall. Tudo o que sei foi que ele falou com o Marshall, mas deixou-se vomitar. Ah, foi o que vomitou nas botas do Marshall. Ora. E depois quis limpar e o Marshall ainda lhe tentou quase bater. Eu lembro-me disso. Valha-me Deus. Ele, em vez de ir às botas, foi ao outro lado que não devia. Caralho. Bem, há miúdos atrevidos. Mas se não estou em erro, ele ia fazer o primeiro teste. Coitado. Fazendas tão novos. A verdade é que dar um trabalho como este a um rapazola não me parece muito sensato. Ainda se magoa. Bem, cavaleiros, cá estamos. Rhodes. O Salina já ali à frente. Cliff! Ah? Adormeceste? Bem, voltámos a perder um homem. Ah, apreciar a viagem, só isso. Então, quem é que foi desta vez? O francês, mesmo, o francês. Mandou-se pela janela. Vem ele a desvoltar, pelo menos fica aqui em road. Bem, vou deixar aqui a carroça. Vem, cavalheiros. Oh diabo. Ai. Toma, homem. Como é que é, Kelson? Parece que já está aberto. Olha, o cartaz já desapareceu. Epa! Bem, não tem adornos. Olha, e eu se me quiser sentar aqui a comer um pratinho, alguém me traz alguma coisa? Ah, que maravilha! Adoro Rhodes. Tommy. E tu? Como tens estado? Olha, como é que estão as coisas para o Blackwater? Mais ou menos. Porquê assaltos? Mais ou menos? Vi no jornal que tinha acontecido um assalto ali ao pé da marcharia. E tu não tens medo? Tenho. Porquê é que não te mudas para aqui? Olha, já pensei nisso. Sinceramente, já pensei assim do Blackwater. Pois, acho que era o...
A situação é inteligente. Engraçados. Tem, não é? Aqui em casa, não conheço ninguém aqui. Homem, não me conheces a mim, eu não tenho casa aqui. Estou aqui? Claro que venho, eventualmente. É, preciso abrir um saloon e eu venho logo a seguir. Oh, cavalheiros, então. O Cliff, onde é que ficou? Está lá, à frente dos cavalos. Certo. A ver a carroça. Bem, meus amigos, vamos subir. Até o francês, não, senhora, deixe estar. É, o francês mandou-se pela janela quando entramos aqui, em Rotos. Esta mesinha é que me parece muito agradável. Aqui é um joguinho de cartas à lareira. Era como eu gostava. Ou então, sento-me só aqui. Ah, isso aí é uma boa pausa para si, sim, mão de prata. Pois é, onde eu estou bem, é aqui encostado. Bem. Mas o mundo não pode. Não, não vais falar ali com aquele moço. Tenho a impressão que era um bom investimento para si. Ó, senhor francês, já está outra vez. São francês. Já. Pai, e pegar nisto. Diz? Apanha uma sanja outra vez ou não? Uma coisa molhada, como não, agora foi de roselha. Outra vez? Fiz. É, não garoto, rapaz. Francês. Diga lá. E pegares tu nisto, não? Ah, tá, para mim, agora quanto é que é o valor disto? Fala com o Estado, pergunta. Pois. Mas isto é rabão, pá, eu gosto disto. Olha lá aquela senhora perguntou se eu queria o Ethan. O que é isso? Oh, eu juro, madame, tudo bem? Olá, minha senhora. Deixa lá ver se isto... Não. Está fechado. Bem. Este miúdo. Acho que ainda alguma senhora do saloon lhe vai chegar a roupa ao pelo. Mas também acho que sim. Bem, de qualquer das formas, cavalheiros. Vamos ali à loja, verificar se está lá o novo merceeiro. Diz lá. Muito mais agradável este sítio. Pelo menos eu acho. Mas calma. Bem diferente, Blackwater, mas... Nada igual a Valentine. Bem... Isto é um misto do Valentine com Blackwater. Jack, acho que tens que parar de pensar na tua querida misto, Valentine. Misto, homem. Algum dos monsieurs quer ir a Saint-Denis? Bem, já que estamos aqui, não vejo porque não. É só continuar. Gostava de vos mostrar a minha futura ex-casa. É a minha casa. User joined. Exatamente. Então afinal, quem é que vai? Mas afinal, de quem é a casa? Temos sempre as duas casas, não é? É, eu gosto muito de pensar à frente, percebe? Eu também, por isso é que já não tenho a minha futura ex-casa. Companheiro. Bem, parece que é o departamento. Pois, isto, olha, é assim. Isto... Aqui ao menos não se escondem como em Blackwater. Aqui, pronto, não trabalham, mas ao menos mostram que não estão a trabalhar. E digamos que ao menos não estão vestidos igual. Se é que me entendem. Bom rapaz. Bonjour, você é que é o Marshall aqui de Rhodes? É? Olha, yeah, tem cão em tudo. É, pelo... Desculpe lá. Bem... Uma coisa é certa. A velha Gunsmith é muito melhor do que... posto de correios que nós temos lá. Olha, aqui o Alcides aqui de Rhodes é que é esperto. Ele enquanto não vende pão, vende roupa. Boa tarde, cavalheiros. Boa tarde. Boa tarde. Sinto-se um bocado vazia. Aqui é que eu estava bem. Ah, pois, esta aqui é mais... Esta aqui parece ser melhor. Esta já tem outro ar. Bem melhor, mas pronto. Vai dar a mão, prata. O quê? Está só para um. Não faço a mínima ideia. Já tentámos abrir, mas não abre. Parece que o antigo dono deixou isso aí de propósito. Bem, é o que é. Vou comprar aqui os mantimentos.
Tarde, senhora. Bem, já estou. Até esta loja tem outro aspecto. Sim, pois tem. É como vos digo, cavalheiros, o futuro é aqui. Só um cego é que não o vê. Prato, não quer ver a minha casa de sonho. Podemos lá ir a Saint-Denis, sim. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver a casa de Tommy e a minha casa. Resta saber é quando é que a cidade abre o banco. E isto é que sim. Isso é que era. Mas pronto. Iria-me facilitar um montão. É uma esperança. É uma esperança. Pois, bem, cavalheiros. É o pé da nossa casa, de facto, a Tommy. A Saint-Denis, portanto. Pronto, seguimos viagem. Vamos a Saint-Denis. Bem, vamos lá. Vamos ir lá acima, a carroça. Casa de 15.500 dólares, ao prata. 15.500. Pois é, vais ver a casa, a minha casa de sonho. Valha-me Deus. Ó piruça. E é mais barata, porque se formos à segunda acho que deve ser para uns 20 mil. Nem sabia que dava para ter assim tanto dinheiro em mão. É mão não, no banco, claro. É assim, podemos todos fazer aí um conjunto e olha. Um chegou no sofá, eu já disse ao xerife Arnold que a casa, a minha futura ex-casa, era um bom sítio para ele se casar. Aquilo é mesmo feito para aquilo, não? Casa de festa. Quero ver essa sua futura ex-casa. Estou de facto curioso. Pois, estava assim eu. Arranjar aquela futura ex-casa para ter lá a minha futura ex-mulher. É tudo futuro. Futura ex. Ah, eu sou um homem que pensa muito à frente, sabe? Tem muito atraso também, é tudo, ex. Bem, vamos embora. Vamos lá. Oh! Ei! Ah! Pronto! É um abraço. Qualquer dia não há nariz que aguente. Estamos todos. Assim. Onde é que eu vou entrar? Alguém tem de. Opa! Entra lá! Bem, pelo menos as pessoas aqui têm um feitio diferente em Blackwater. Bem, para Saint-Denis, não é? É. Ou querem ir dar um pulinho à mansão? Vamos a Saint-Denis. Para ver a vista. É aquela, onde tem o E grande, tem lá um círculo para o lago. Onde diz... Ok, também. Sim, ah, já sei. Assim que entra em Saint-Denis, anda lá à esquerda. Eu já sei onde é. Bem, cavalheiros, deem-me um segundo então. É logo no. Conseguimos ir a diretos para lá. Estamos todos? É a primeira. Não, está a faltar aí. É a primeira casa à esquerda que tem um porto. É logo à entrada. Opa! Oi! Amigo, tenho que saltar. Senhor Monte Prata, você se despacha, você está sempre no chão. Pois, eu já reparei. Venha lá, homem, suba. Vai. Vamos embora. Opa! Eu acho que é melhor lá dentro. Também acho que é melhor lá dentro, homem. Espera lá que senão eu caio daqui. É melhor. Isso. Bom. Bem, parece que não. Jack! Quer levar a carroça. É melhor. Este homem agora não me deixa subir. Desviste daí, homem! Alguém tira o homem da carroça. Deixa-me subir por aqui. Bem, parece que não me deixam tirar daqui. Bem, meus senhores, façam vocês o trabalho. Os cavalos não querem andar. Achei bem. Como é que é lá para Parela? Tommy. Bem, Cliff. Mas parece que não tem nada mesmo. Deixa lá, dá lá as rédeas. É, só dá flex. Entra lá dentro, homens. Bem, cavalheiros, tenham licença. Acho que é preciso... Acho que é preciso sair toda a gente para ela começar. Nada que não parece que vá acontecer. Ah, já está. Já está. Venham lá. Ele passa a andar. Entrem. Estamos.
Vem! Entrem lá dentro, homem. Lá dentro, é melhor irem lá dentro. Entrem todos os que conseguirem lá dentro, os restantes vão... Vocês, desmontem. Desculpa lá. Bem. Podem ir, vocês os dois. Oh, diabo. Então, fui jogado fora. O quê? Então eu estava cá dentro, fui jogado fora. Sobe. Sobe aqui. Será que é agora? É. Não. Oh, diabo. Eu acho que vocês estão todos os grandes brincalhões. Arthur, vai lá para dentro. Eu quero ir lá para dentro. Estas carroças são problemáticas. Bom. Bem, um de vocês de cada lado. Vamos lá. Será agora? Essa é desta. Não, agora não anda. Oh, carroças, poça. User joined your channel. Tem que sair todos para lá andar. Saiam daí dentro. Cavalheiros. Oh, da casa. Saiam daí dentro. User in your channel timed out. Bem, não me parece. Mas está a gente aqui dentro. Oh, Cliff. Sai daí. Bem, cavalheiros, o que eu acho que é melhor fazermos é chamarmos os cavalos e irmos todos. Que eu já vi que nem amanhã. Ah, mas eu consigo andar. Ah, mas afinal o que vem a passar-se agora? Não faço a mínima ideia. Bem, vamos lá. Vamos lá. Saiam daí. Saiam todos daí. Bem, então vá. Bem. Vê lá. Eu estou. A carroça parece que não anda. Olha, esta já não anda mais. Chamem os cavalos. Bom, vamos embora. Haja paciência. Vamos no vão. Não há nada como o meu rico cavalinho. Não está, mané. Estas carroças bugam muito. Quando são muitas pessoas na carroça, isto buga tudo. Estamos todos? Não. Vamos devagarinho para não nos perdermos. É, já ali está à frente também. User joined your channel. Sim, já vejo daqui. Olha. Eu saí. Olha por aqui, conheço uma entrada. Acho que ficou um para trás. É isso que eu estava a pensar. E esta casa, quanto é que custa errar? Vai lá ver. Bem, se ele estiver lá. Ai, já até javalis tem aqui. Sim, obrigado pelo reino. Isto a mim parece-me Caliga Hall. Olá, isto era bom para nós, Tommy, para plantar aqui cevada, olá. Grande China, mano, obrigado pelo reino. Thank you, dude. Muito aqui, obrigado. Francês, podes pôr o chaparro a trabalhar e o bacalhau. Pois é. Olha. Até javalis tem. Isto, segundo sei, é um sítio onde moram os grandes ricos de Saint-Denis. Bonjour. Como podem ver, está guardado. Posso entrar? Está fechado. Está bem fechado. Todas estas casas têm dono. A sério? Sim. Vamos lá. Bem, vamos lá. Tommy. Sabes quanto é que pagas? O que é que se passa? Quem é que anda aos gritos?
faço a mínima ideia. Está tudo tão silencioso. Quer dizer que há uma grande propriedade aqui ao pé. E não é a minha. User left your channel. O que é que tenho a dizer sobre o futebol? Como assim, o que é que tenho a dizer sobre o futebol, mano? Sandani! Agora aqui estamos. Superliga, já falei sobre a Superliga, malta. Bem. Cuidado! Bem. Ainda não. Estás bem, Billy? Sessão tão próspera em Saint-Denis. Esta cidade sempre me deu uma certa comichão. Parece que há escumalha em todo lado. Bem, devagar. Onde é que ficava a tal casa? Era pela direita. Não, é em frente, em frente. É, essa casa é à frente, à esquerda. É aqui. Seu francês, é não, esta a propriedade. Nem Tommy disse para entrarmos todos aqui juntos, que ele está a enterrar. Sim, ele deve ter ido sair da cama, não é? Para ficar tudo arrumado. Tá, estamos todos, temos que entrar todos ali a uma sala de reuniões. O menino Tommy está na sua espera. Vamos lá todos. Isto é a casa dele? Ele. É a casa que ele queria comprar. Queria? Quer. Bem, temos que eu vi, então. Ele está a invadir propriedade privada. Bem, neste momento estamos todos. Sejamos corridos à bala. Bem, limpem os pés, por favor. E o menino Tommy está aqui à vossa espera. Se não me engano, aqui à esquerda. E... realmente tem que entrar numa casa. E entrar dentro. Está aqui nesta divisão. O menino Tommy. Tommy. Levanta-te aí. Não faças disparados. Bem, parece um bonito sítio. Ai, tu ainda não viste nada de lá, mano, prata, não quer ver? Tenta estar naquela cadeira, prata, vais sentir um homem mais poderoso. Deixa lá ver. Isso não é confortável. Mas não fumes uma mocharuta com o Tommy. Toma lá. O que se passa? Hã? Espetáculo. Nem grão de pó, nada. É tudo muito limpo. Bem, parece-me bastante bem. Peço desculpa, Monsieur Mano de Prata, mandou chamar? Não, não mandei chamar. Sei lá, nessa cadeira é assim que se fala. Certo. Bem, aqui bem, é parece-me um sítio agradável. Oi, tem uma cozinha? Sim, tem uma cozinha, é uma cozinha pequenina. Depois lá em cima tem os quartos, tem uma banheira gigante. Isto é a parte de trás, exatamente. O jardim. Isto é o jardim? Essa senhora tem ali uma entrada de barco. Aqui à esquerda é a casa dos caseiros. Bem, eu não me via dar-me bem numa casa destas, para vos ser franco. A sério? Não gosto muito da cidade. Não é não gostar da cidade francesa. É. Um homem como eu. Pois, das minhas percebo, ascendências. Bem, o que posso dizer é que para comprar um saloon numa casa destas
Senhor francês, é preciso ter mais você deve ser muito afortunada. Eu também acho que sim. Calma, eu não disse que ia comprar esta casa. Esta é do menino Tommy. Ainda não fomos à minha. A minha é aqui à esquerda. Ai, a casa dele ainda é demais. É demais que esta. Oh, olha, tu achas que esta casa... Tu achas que esta casa é boa ou vila? Tu, tu ainda não viste a minha. Calma, calma. Só um gato. Vou-te ensinar uma coisa, Bill. Estás a ver aqui esta fonte? Esta fonte é assim, senhores. Se algum de vocês tiver um desejo, perrem 5 dólares, dê-me, e eu mando aqui para dentro desta fonte e o desejo vai se realizar. Mas dê-me primeiro a mim. Claro, claro. Ainda bem que eu não tenho desejos a fazer. Pois, nem eu. Okay, ainda bem que eu já tenho tudo. Bom. Bem, vamos lá ver outra casa, que é mesmo aqui ou lá. São caros esses desejos, ó, francês. Pois é, temos que ver onde há de cima. Até, mas o desejo, às vezes eu não desejo já caro. 5 dólares para um desejo até é barato. Depende. Se o desejo for matar um homem... É barato, 5 dólares para matar um homem é barato. Depende da perspectiva. E esta vista agora aqui para Saint-Denis? Mas nem todos os desejos são abrir, abrir, não é assim. Força. É pena estar um bocadinho nevoeiro. Mesmo que o nevoeiro é uma boa vista. Parece muito bem, Francisco. Parece muito bem. Da minha. E daqui, olha, a casa que vocês veem à esquerda é aquela que eu quero comprar. Aqui ao fundo desta rua à esquerda. Diz lá, diz lá. Que fez o ah, gato? Pois é, um gato, é um gato. Isso é um gato que vive aí, olha. Tá é um gato caseiro. É, não sei como é que um homem pode gastar um centavo a comprar. Vlá, vê nada aqui. Queres ver um, roupeiro mais caro que a tua casa? Vamos embora. Quanto mais depressa a minha esposa tiver de Saint-Denis. Olha aqui, olha aqui a tua casa em roupeiro. Isto é o quê? Oh diabo! Isso é um roupeiro, que é mais caro que a casa do Bill. Isso é um roupeiro ou uma casa? Mim... É uma casa dentro de uma casa. E vocês ainda não viram o quarto principal, hein? Nem a biblioteca. Isto deve ser um elevador. Bem. Vamos lá. Vamos lá. Parece-me chique demais para mim. Olha aqui este quarto. Companheiras, grande demais. Eu perdi-me aqui dentro. Epa! Isso, esse quarto até tem uma fogueira ao lado da banheira para a pessoa não apanhar um resfrio, hein? É para ficar com o cu quente. Vê lá, espetáculo. Bem, parece-me bastante bem. E agora a melhor divisão desta casa. Sejam bem-vindos à biblioteca. Acho que isto é pouco demais para uma casa. Lá, esta biblioteca é magnífica. Acho que sim. Olha lá nisso, parece-me que estamos de acordo, Cliff. A trabalhar enorme para mandar uma silga destas. Também acho. Mas olha, meu rico saloon de Valentine. Eu perdi uma coisa, é verdade. Espaço para rameira aqui é o que não falta. Sem dúvida. Numa festa, um dia de festa, olha, é casa cheia. O Vlá, o Bill, se tu achas que esta casa é demasiado, então tu vais ver agora a próxima. Mas o que nós fazemos mesmo aqui? Andamos só a ver casas, é isso? Sei lá. Vamos lá, já esta aqui em frente. Tome, anda. Isso é a casa do casamento? E digam-me se isto não era uma boa casa para o casamento do Arnold, agora esta sexta-feira. Olha para estas ruas todas sujas, todas porcas, cheias de... da casa. Todas são boas. Não gostas de sozinho, pronto. Desde que tenha uma cama... E algum sítio onde repousar, ah, me parece bem. Ah, isto também é bem arrumado. Já aguardou. Estes ares de Saint-Denis nunca foi coisa boa. Ah, eu já aqui estive. A minha futura ex-casa. Olha lá, o francês. Sabes quem é que é esta casa? Quem? Do Mayor de Saint-Denis. Eu tenho que falar com ele então.
Não me parece inteligente comprar a casa do Meyer. Porquê? Vê lá, não me importava com esta casa ficar com essa posição, olha, também digo já. Já partiu um vidro. Já partiu ali um vidro. Ah, pois, são $1000. Bem, se um vidro são $1000, nem quero saber quanto é que custa esta porcaria deste quadro horrível. Bem, mas vocês... vamos logo mal. Passar para a melhor parte, que é a parte de trás, que é a parte em que eu acho que o Sheriff Hart não devia fazer o casamento dele. Acho que isto até foi para reparar. Devia, Tiago. Para casamentos e festas. O Arnolin, às vezes tem para pôr pão na mesa, quanto mais para comprar um casamento deste tipo. Lá aqui à direita tínhamos a banda, estás a perceber? Parece um aqui a banda excelente. A tocar. Aqui à esquerda tínhamos as bebidas de bem-vindo, não é? A pessoa chega já aqui. Houve aqui uma festa. Eu também acho que isto já estava preparado. A pessoa chega aqui, garrafas, cuidado com os copos, hein? Cada copo destes é $5. Isto é copos de cristal, não é? Cuidado. $5 por um copo de cristal? Meu Deus. Pronto, aqui temos as mesas redondas. Isto para o casamento está uma maravilha, olha lá. Parece-me depois ali bem. Ao fundo até podia ser o correto onde eles casavam. Ali. Certo. Pelo menos eu se me casasse, casava aqui. Eu se me casasse, ia-me casar na reserva. É bom, é aqui onde casar com uma índia. Tenho que casar com uma índia, Tommy, já te tinha explicado. Ei! Cuidado que aqui há crocodilos, a não se atirem para a água. Pois. Os homens já estão ali outra vez a trabalhar. Já os consigo ver dali. Neste lago. Ah, ali ao fundo. Olha ali um. Olha ali um. Olha ali um ali, à frente. Já foste nadar? Tommy. Sim? Queres ir nadar? Não. Não parece que era. Tenho uma beirinha de lago. Ok. Bem lá, agradável isto é. Pois é, pá. Não posso mentir. Ai, será que começa a nadar? Vai ser comida de crocodilo. Você vai para esse lado onde está crocodilo? Olha, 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 olha. Vou me meter com ele. Vai à mão, homem! À mão! Está morto. Bem, senhor francês. Já é aquele tipo que está do outro lado. Quem é aquele? Não faço a mínima ideia. Homem! Ei! Parece que ele não te ouve daqui. O que é que era um crocodilo? Mas uma coisa! Deixa o animal aí no chão! Não, não o quer? Não, homem, deixa isso aí! Não, a gente quer que você largue o animal! Temos uma coisa melhor, uma proposta! Afinal de contas, há uma coisa que a gente adora nos casamentos, sabe o que é? O quê? O homem que sabe dançar! Você sabe dançar! Não! Então aprenda! Venha daí! Ele já está muito longe, já acho que não, acho não consegue ouvir, nem com a sua voz. Bem, meus amigos. Bom. Olá. Vamos voltar. Bem, em San Denis nunca fez mal ninguém, a gente tem que apresentar algumas feras maneiras. Sempre agradável passar tempo com estes homens. É de uma classe indescritível. Própria de San Denis. Talvez a minha classe seja um pouco mais empoeirada do que alguns homens. Carcaça velha não aprende, não é mesmo? Mas temos que admitir que teve a sua piada. Isso é indiscutível. User left your channel. Mas talvez este tipo de casa seja boa para o senhor francês. Agora, para um homem como eu, acho que não podia pôr os meus pés aqui durante muito tempo. Diga, não é isso, concordo plenamente contigo. Quase que ganho bichos na barba. Ah, pois, isso sim. Bem, lá nisso, a minha rica Braithwaite há de me servir.
O Salais parece mesmo meu tratavô, aqui à direita. User joined your channel. Bem, parece mesmo o bigode é tal e qual. Yo Cliff, você sabe dançar? Opa! Homem, está a apontar a arma a um delegado. Você vai baixar a arma? Talvez eu saiba. É melhor ter cuidado. Quero ir buscar. User joined your channel. Quer? Diga uma coisa, homem. A próxima vez tentar apontar uma arma ao outro. User joined your channel. Se desfixe, que dispara. Ok, entendeu? Um homem pode saquear algo do seu corpo, das suas costas, só porque sim. Há certas maneiras que a gente não pode esquecer. Agora, se quiser, faça-o rápido. Antes que vocês os dois fiquem para trás. É assim, só nem está a ver um gato a guinchar. Não, acho que se acho que é. Bom, vamos lá então. Não vamos querer estragar agora a bela festa, certo, senhor francês? São coisas lá, que acontecem. Eu não posso trazer os a Saint-Denis. Vocês perdem a cabeça. Ah, Saint-Denis é sempre uma cidade, uma espelunca. Então, e o salão daqui já? Alguém foi? Talvez seja a minha única coisa que sirva de jeito aqui. Por acaso, não vi que eu só não. Olha, já somos dois. Daquilo que me lembro, o Saluna é perto daqui. Ah é? Então vamos lá ver. Já é. Não é perto do comboio? O Saluna! O Saluna de Saint-Denis ficava perto. Acho que alguém perto sabe onde mercado. É que é? Daquilo que me lembro. Onde é que ele me disse que ficava? Sim, eu penso que seja perto da letra D ou E que está escrita no mapa. É uma questão de procurar. Sim. Aquilo eu acho que é perto do comboio. Bonjour, monsieur. Cavalheiro, siga-me. Talvez seja por aqui. Não percebes a piada do RP, Silva? Ah, não. Pois já, olha, eu fui um deles. E foi engraçado, por acaso correu bem. O RP de Red Dead é uma cena recente. Já, yeah, tipo, é recente. Tipo aí um ano, vá. Por aqui. Bem, parece que já houve dois homens que se espalharam lá atrás. Olá, vocês podem ser de Blackwater, mas Blackwater não sai de vocês, ó. Eu também já acho reparei. Que não. Ah, senhor francês. Já reparei. Saint-Denis nunca foi uma cidade que se adequasse às minhas barbas. Bem, parece que é mesmo aqui, cavalheiros. Ai, aqui está ele. O Saloon de Saint-Denis. Será que está aberto? Daquilo que me lembro, penso que sim. Olá, boninho. Ora, cá está ele. Ai, espera. Olha, vou poupar dinheiro para este. A Bastilha. Para este? Ah, este é muito mais a minha cara. Realmente. Bem, se me permitem, vou-me sentar. Este é muito mais a minha. Aí a parte de si. La Bastilha, francês. Olha para isto. Tommy, continua a ter aqui um piano para tocar. Como é que alguém consegue viver em tal? Não faço a mínima ideia, não me perguntes. Cortinas, o que é isto? Não há janelas por detrás. Não vou lá este. Esta decoração da parede. Que nojo. Este facto sou esse francês para me trazer um homem como eu aqui. Até temos aqui uma camazinha para descansar. Não, uma camazinha para descansar. Dinheiro,
dinheiro, mais dinheiro. Sabes como é que compraram esta porcaria toda, vocês? Tu que como? Com o dinheiro que tiraram ao meu povo. Ah, pois foi isso, foi isso. Nisso tens razão. Não, nós temos algo para ser egoísta em Blackwater. E a varanda disto é enorme. Com licença, deixa-me sentar-me aqui. Nossa, à vontade, mesmo sendo aí. A varanda disto é enorme, isto continua ali para a esquerda. Como é que é, Mourinho, estás bom? Ah, pois, mas eu aqui não vendi a formidável infusão. Eu aqui tinha que fazer um champanhe de Paris para... ir mais... no mood aqui do salão. Champanhe de Paris. E o que é isso, senhor francês? O senhor francês já me tinha falado sobre isso. É uma bebida que eles fazem lá em França. Acho que sabe a mijo. Não, não, isso lá. Aqui só lhe digo aqui uma coisa. Não acredito muito. É feita com mijo de índio. Não. Eu digo-lhe uma coisa. Eu vou vender aqui le formidable infusion, uns croissants, um champanhe e uns macarons. Isto aqui era, sei lá. Então, francês. Para deste. O raciocínio? Não, estava a dizer isso. Um champanhe, croissant, macarrão, le formidable infusion, aqui isto era um negócio. Oh Cliff! Opa. Chega-te cá. Toma lá isto. É aqui a bebida dos senhores francês e Tommy. Prova lá. Vê se está do teu agrado. Certo, então é isto, vá. Uma formidável infusão. Verdade. É o que eles lhe chamam. Bom, vamos a ver então. Mas o que é isso? Espetáculo, com prato verde deve ser ótimo. É ótimo. Se quer matar alguém, ou quê? Ah, mata, mas ela não mata, mas moe, ó. Mata a sede. Ela não mata, mas moe. Então. É bom que não venda esta merda em Blackwater, caso contrário vai tirar todo o texto daquele salão. Ai, não vi. E para as flores mais delicadas que o nosso senhor francês tem esse pujinho vindo não sei de onde. Mantenha-se fiel ao que o Criador nos deu e não invente mais. Bem, eu já estava à espera desta reação. Pode contentar a todos. Bem, cavalheiros, aquilo que eu sugeri era voltarmos a Blackwater. Pelo menos a cidade deve precisar dos seus delegados de volta. Vamos a cavalgar até à mansão de Braithwaite e depois apanhamos o meu barco. Já vi que o Sr. Bill gosta mais dos restícios que ficam no barril. Eu arranjo-lhe os restícios que ficam no barril, ponho aquilo numa garrafa, se calhar é mais o seu gosto. Whisky, Sr. Francês, whisky não tem como falhar. Vou começar a fazer o meu papel whisky, no TRP. Mano, era um ex-nativo. Já basicamente um, se adaptou à civilização não correu muito bem, e que agora é vendedor de armas em Blackwater. Talvez as papoulas de sangue. É o dono da loja. Gosta mais do seu brilhante de infusão. Bem, estamos todos. Senhor francês, o que é que você costuma dizer às pessoas sempre que as vê? E é assim que você diz bom dia. Ah, é estranho. Bem, senhores. Bem, senhores, eu tenho alguma pressa. Vou até Blackwater. Homem! Se encontre esse índio. Oh, Billy. Vamos contratar com ele. Vamos a cavalgar até à mansão e eu levo de barco. Não precisas estar a fazer o caminho todo de cavalo. Demoras dias até lá. Vamos lá, então. Bem, apressa ali os homens. O francês e o Tommy. Oh! E cuidado! Não caiam dos cavalos.
Vamos embora, senhoras. Que esta visita a Saint-Denis não tenha mudado os teus costumes. Achas que sim? Podem tirar o índio da reserva, mas não tiram o índio do meu ser. Bem, vamos embora. É, talvez a tua história mais tirar a mesma reserva ao índio e não o índio dela. Já caiu o comboio? Não me parece. Bem, vamos embora. Tem algumas. Comboio, ora, rip comboio. Mano, eu nunca encontro comboio, já desisti. Temos estado. Aqui. Ah! É estúpido, Arthur! Vê para onde andas! Oi! Vamos embora! Como é que é, Jair? User joined your channel. Parece que já abrandou. Por aqui. Era o Murilo? Não. Eu hoje encontrei o comboio de manhã. Já estamos nós. Bem, acho que vamos ter que esperar muito por eles. Bem, talvez. O Cliff vinha mesmo atrás de mim. Sim, eu reparei. Bem, aí vêm os delegados. Falta o Tommy e o francês. O senhor Tommy e o francês, viram-nos? Não. Eu disse que vinhamos para aqui. Mas acho que eles estavam entretidos a falar um com o outro. Pois, talvez demorem mais tempo. Bem! Vamos preparando o barco. Sim. Não vem este gajo. Acho vou acabar daqui a bocadinho. Ora, cá está ela. Não, afinal já chegaram aí. Sim. Está. Aqui estão. Bem, podem subir. Sim. Cuidado, homens. Afastem-se só aqui do...
Leme. Licença. Bem, estamos todos? Vamos lá. Certo. Vamos embora, até Blackwater. Você tem feito a manutenção deste barco? Claro que sim, homem. Ah, pronto. Acho que eu me arrisco a vir para alto mar com uma coisa que tem... um furo. Veja, a única coisa que eu vi nesta esplunca que nós estamos agora a sair foi aí o milagroso líquido do Sr. Fonseca. Bom, eu também faço aqui, o que é bom. Ah, certo. Mas para quem bebe maçã, o que é que sabe que é bom? Não, uma coisa que é boa. Então diz-me o que é bom. Olha, chega lá, uma coisa. Mas na boca, não gosta. Depende de quem for. Ganda loading. Mas porquê? Estás com intenções de dar um, não é? A ti não, que nojo. Ah, porquê, viúva? Anda lá. Nojo. Então, Cliff, mais um dia. Parece que sim. Bem, vamos rezar para que vivemos mais um. Talvez. Já vem cá, sim, bem feita. Devagar, miúdo. Homem ao mar. Talvez falo depois em Blackwater. Pirralho, não empurrem, homem. Isso é por não gostar da minha cerveja, olha que ela é boa! Vem, chega aqui! Vem até aqui, anda! Não vou não! E porquê? Porque não, mãe, só quero mal. Falar, vem aqui, quer, o Águia quer te mostrar uma coisa, rapaz! Anda quem? Cá! Quer mostrar o quê? Bom, chega aqui, logo vê! Bem, se vocês querem do barco eu não vou parar! Anda aqui, miúdo! Quer mostrar o quê? Oh, vai até aqui. Parece que o miúdo não vem até a ti. Nem hoje nem amanhã. Assim que se apanhar na margem vai começar a correr. Quem diria, Cliff? Anda, Tommy. Vem aqui. Anda. Quem diria que terias um sentido tão paternal? Paternal. Eu acho que o sentido paternal é tirar nunca água. Tive tal sentimento. Adão, talvez os poucos que tenha por aí nem sei onde é que os deixei. Anda aqui, Tommy. Para quê? Ah, ninguém fala porque está toda a gente a ver, presumo. Malta, quem está a ver a stream, escreva eu, por favor. Anda, não querias uma arma tua. Eu vou-te dar a minha, anda aqui, viu? Uma arma? Pega! Olha aqui! Qual arma? Aqui tem! Pronto! Podes vir aqui, pega! É tua! Se nunca quiseres ter uma arma de um homem da lei, Tommy, anda! É a tua oportunidade! Vai lá, Tommy! Vai apanhar a arma! Cheira-me que isto vai correr mal! Onde é que é a arma? Que arma é essa? É uma arma perfeita como homens de barba rija, coisa que tu vais ter um dia, Tommy. Pega nela, reza a lenda que quem a tem, cresce-lhe a barba, vira um grande homem. Mentira, anda, Tommy, pega. Atira para cá, Tom, atira. Isto vai correr mal. Se eu atirar para aí, para a arma ela vai cair à água e nunca mais ninguém vai a encontrar. Não vai nada cair, não apanho. Tommy, começa a andar com essas tuas solas aqui agora. Porquê? Pega a arma. Não confias num homem da lei, Tommy. O que é que eu te iria fazer? Não vais fazer mal, pô,
Ah, é, talvez os teus sentidos mais nativos possam chamar o miúdo até aqui. Eu não me vou meter nisto. Ah. Billy! Ora, ora. Traz o levalho até aqui, anda. Por favor, menino. Vou contigo, homem. Já vem. Anda lá. Não vai me fazer mal. Vai mandar o rio. Tome. Tome. Não vai. Solta a tirar ao rio, a gente tira uma corda. Isto é um lago. Vai esparta. Eu vou dizer uma coisa. Se não queres ter essa linda cara em cima de um cartaz, é bom que metas aqui os teus pés à minha beira. Agora. Olha. Rápido, homem. Anda, Tommy. Bem, homem, chegou lá. Vale, meu Deus. Estás a ver, miúdo? Ninguém caiu. Vale-me, nossa senhora. Deixa-te de mariquices, Tommy. Mas onde é que está a arma? Ele quis te enganar, estúpido. Não quis nada. Homem ao mar. Está aqui, está aqui. Já, deixa ver. Cuidado! Calma, já são muitos anos. Não é este fiel companheiro. Bem, já estou a ver que isto não vai sobrar para mim. Bem, cavalheiros, chegamos. Talvez queiras saber de mais, miúdo. Aí é para ele! Homem ao mar! Porra! Tens de ter a cabeça na madeira! Ai, eu vou lá, ia-me lixando a garra! Bem! Vou mudar de roupa! Vão! Bem, já aqui vem ter convosco! Oh, que piedade! Como é que é, gajo? Estás bom? Faz mal, man. O TX está mais TX. Não foi adiado? O que é que foi adiado? Bem, hoje já não vamos jogar dele, estou a ver. Estava a achar que ainda podia lá ir. Prata da classe. Eu gosto do prata da classe. Então... O que é que deve ser isso, Águia? Bem, um homem tem que se adaptar. Adaptar? Mais do que aquilo que gostaria. Eu vejo bem, Águia, tua modesta adaptação. Deixa lá a minha modesta adaptação. Pelo menos algum dinheiro não faz mal. Andar por aí tudo sujo também não traz clientes. Pronto, decidiste optar por isso. Não tem a ver com isso, estúpido. Tem a ver com chamar clientela para a loja. Acho que vou aparecer ali vestido de peles de lobo, cheios de lama nas mãos. Acho que alguém me compra alguma coisa. Olha. Eu trato-lhe da saúde. Ei! Tá morto! Os cavalos assustaram-se. Estão assustados! Vão! Espera. Tens o homem?
Sim, oh, diabo. Também já não vai para muito sítio. Sim, da maneira que está, não me parece. Bem, certo, vou até à loja. Vemo-nos por aí, Cliff. Até mais. Até mais. Se precisares de alguma coisa, passa pela loja. Claro que sim. Até já. Vem aqui, Ferreira. Já agora, Cliff! Vou-te dar a triste notícia, visto que ninguém teve estômago para te dizer. É assim, tão triste. O que é que se passa? O Winchester morreu a semana passada. Ah, eu já soube que essa carcaça velha foi para o outro lado. Ao que parece, dizem que. Foi de repente. Uma doença que ninguém sabe. User left your channel. Uma coisa há aqui com isso. Eu não gosto desse tipo de situações a parar aqui em Blackwater. Armadillo e todas as cidades do oeste foram dizimadas por doenças que ninguém sabia o que eram. Hoje em dia já nem os corvos lá param. Não me parece que tenha sido uma doença desse tipo, vou-te ser sincero. O homem estava muito bem, até caiu do cavalo e morreu. Bem, Winchester morreu como vivia. Rápido. Não é que ele se possa queixar agora. Alguns homens merecem, de facto, conhecer o Criador mais cedo do que outros. Talvez o Winchester vivesse um pouco... um pobre a mais nos seus bolsos. Disso não posso discordar. Bem... sepultá-me-lo em Rhodes, se algum dia quiseres passar pela campa. Bom... as nossas barbas nunca foram... se cruzar. Eu mas sei. Também não nego que era um homem com o seu caráter forte. Era um homem de respeito. Sim. Tirando o que se passou lá com o seu sobrinho em Valentine. E assim ainda tenho alguns dentes para procurar. Bem, de qualquer das formas, devo-te acrescentar outra notícia. Agora, parece que... agora és um menino de jornal? Não, são duas notícias que estão relacionadas. Parece que o filho do Winchester apareceu. Veio de Itália. Esse carcaça velha tinha filhos. Sim, ele tinha-me falado de um filho. Esta merda maior que ele, caralho. Oh, nem me apercebia que um homem de tal conseguia buscar uma rameira para lhe fazer um filho. Agora. Começa-te na cabeça, acaba-te no joelho. Espera, tu não podes correr com essa, até vais a cair. Não, eu quero ver essa arma às costas da Aurora do Tommy. Olha, já vi a Aurora com uma delas. Buenas, buen hombre, que necesitas? Oh, Búfalo, se tu corres com essa merda, tu vais cair. Vais tropeçar e vais comer a raia. Já viste o Búfalo? Búfalo Rabanho, mete lá a arma de baixo. A arma é que maior que ele, olha lá. Mas estava isso. Oh, velho, meu Deus. Olha lá. O que é que ele comprou? Uma Winchester? Sim, como sabes? Jesus. Homem, eu trabalho há demasiado tempo na Gunsmith para não olhar para elas. O senhor manda prata. Sim. Oh, sou uma prata, escuta lá que eu tenho que falar consigo. Faz mal, homem. O senhor que as faz, não é? Homem, eu ia agora. É, lá. Hostia, caralho, cuidado que não é caralho. Para caçar? Bem, eu vou agora é descansar. Vai lá, dá-me um minutinho, eu sou uma prata. Dou, mas ao Búfalo. Será que o meu amigo quer falar com você, senhor? Dê-me um segundo. Búfalo, vai à delegacia, vai aqui com o senhor Cliff e fala com o. Senhor Billy, sobre a situação, eu já o pus a par. Ele anda à tua procura. Está bem. Vai aí com o senhor Cliff. Vai com o francês. Certo. Sim. Pá, só confirma que aquele senhor, aquele madeirense, trabalha para si, não é? Trabalha. Ah, está bem, não é? Com homens com aí, eu tinha aí um carregamento de minérios para fazer aqui para a loja. Uhum.
E o homem começou-me a dizer que comprava e eu fiquei, olha, né? O homem disse-me que trabalhava aqui também, mas trabalha, era que eu estava na trabalha. Sim, ele trabalha. Ele não tem vindo cá nas últimas semanas, mas ele apareceu agora. Epa, vamos lá ver. A primeira vez que eu vi o Sr. Madeirense, estava no meio das grades da delegacia. Agora vejo-o aqui vendendo as armas não e se preocupe. Falando. O Madeirense é de confiança. Ah, então pronto, maravilha. Escute lá, tenho aí uma carroça cheia de minérios. Venda-lhe, não sei onde é que ele está, mas venda-lhe. Pronto, está bem, então. Pronto, pronto amigo. Então vá, maravilha. Vou descansar. Só uma prata, vá. Adeus, amigo. Adeus. Até a próxima. Até a próxima. Adeus, amigo. Prazer. Já, apareci. Bem, malta, vou ficar por aqui que isto já é demais. O Madeirense que venda as armas. Que digo que eu já estou aqui. Eu já fiz demasiado dinheiro com isso. Agora já não preciso. Por enquanto. Não preciso por enquanto. Channel switched. Bem, maltinha. Adeus. A gente volta logo à noite, está bem? Com a cena do costume. Grande abraço, meus putos. Portem-se bem. Adiós. Até logo. Adeus. Au revoir.